princesses must be searching for the elixir. They could be anywhere by now. And that's why we're here, to help you find your sisters and the elixir. And I can fly out to help anytime you need me. But I just don't know where to start. Start by walking through any of the archways and searching for the spinning emblems. Each archway will take you to a different part of our enchanted world. And when you find any of your sisters, you'll return here so that Derek can use the flute to enchant their dancing slippers. And when all 12 pairs of dancing slippers have been enchanted, you and your sisters can return to the kingdom and save your father from Rowena and Desmond. And then we can use the elixir to save father. Let's find it quickly so we can return to his kingdom. Come on, Twyla, let's go. We need to search the courtyard to see if we can find Twyla and the princesses. Each archway will take you to a different part of this magical world. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho das notificações e agora estamos no pátio do palácio onde temos de atravessar todos estes portões em busca do elixir, ok? São bués aqui, em toda a volta. Os portões, estes portões. Ok, este é o primeiro e é o courtyard. É o jardins traseiros do palácio, não é? Courtyard. Yeah, acho que é assim. Amiguinhos, Barbie e as 12 princesas dançantes. Subscreve. Ativa o sino das notificações para não perderes nada. E aquela gaja tem a de escalar porque não diz nada de jeito. Already found a way through the gates. Let's see if we can find her. Ah, a Twyla já encontrou um caminho através do portão. Isto é o quê? Isto é um cocó aqui no chão ou não? Não, é um ouriço. Ali é um portão que abriu. Aí o jardim está cheio da bicharada, meu. Ok, vamos neste portão, vamos ver o que é que vai acontecer. Não dá. Ah, temos de encontrar a chave dourada. Portanto, não podemos atravessar naquele. Ok, ok. E aqui, temos de fazer o quê? A chave de bronze, a chave dourada. Portanto, só podemos ir para este reabrir há bocadinho. Bora lá! Vamos a isto. Link na descrição. Subscreve, se não, para não perderes nadão do que te trago. Ui, pois não podes perder nadinha. Nadinha mesmo. Olha, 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 olha. O que é que aconteceu? Voltei para trás. Não pode. We need to search the courtyard to see if we can find Twyla and the princesses. If you've already completed the task. Twyla has already found a way through the gates. Let's see if we can find her. Mas onde é que eu estou, manos? Isto é uma confusão do caraças. Aqui é coelhinhos fofinhos. Ok, é para aqui. Só que é tipo, entrei ali e depois saí, não sei porquê. Entrou, saiu, saiu, entrou. Entrou, saiu, saiu, entrou, saiu, saiu, saiu. Bora. Link na descrição é o que interessa. Super mega likezão. Vamos a isto.
já me estou a passar. Twyla has already found a way through the gates. Let's see if we can find her. A Twyla encontrou um caminho através dos portais. Ah, e as chaves estão aqui, né? Uma chave dourada. Ah, as coisas estão por aqui espalhadas. E uma chave de bronze. Hey, a bronze key. Let's uma chave de bronze e uma chave dourada. Ok, agora vamos aqui. We need to find the silver key. A chave prateada. Temos de encontrar a chave prateada. Ai, caraças, pá. E está tudo por aqui espalhado, de certeza, não é? Se estas estavam, estas também têm de estar. Opa! Ok. Let's try to stay on the path. We're sure to find one of the princesses. Let's keep going. We have to find the vial of elixir. Ok. Bora. This path will help us play Find Twyla. Eu não posso tocar nestes gajos, meu. This path will help us play Find Twyla. Ok, aqui. A Twyla está ali. Isto está cheio de. Once we found all the princesses, we can enchant all. We're doing great. Let's keep going. Ai, vou morrer esmigalhada. Ai, nem posso tocar. Ah, ninguém me avisou que eu não podia tocar nisto, meu. Oh. A porta caiu. Loading. Nova área. Ok, isto é tipo labirinto. Watch out for the princesses. They may have found the vial of elixir. Ui, morri esmigalhada. Twyla should be around here somewhere. É, Twyla devia estar por aqui alguns dias, mas não sei aonde. Não fiquei em lado nenhum, meu. Vocês estão passados do crânio. Já se abriu ali mais um caminho. Once we found all the princesses, we can enchant all the dancing slippers. Ah, cara, se calhar dava para saltar ali por cima, mas tipo. É para aí? Ah, se calhar é para ali, não. Não, isto deve ser aqui por cima. Yeah, isto é para voltar atrás, ok. Isto deve ser para voltar atrás, porque aquilo deve ser lá por cima. Isto é uma nova
uma parte nova, não é? Keep going, we can do it. Ninguém viu nada. Let's keep searching. We're sure to find the elixir. Merda. Como assim, bro? Keep a good watch out for the princesses. They may have found the vial of elixir. Caraca, this path will help us play Twyla. Ok, já abri, foi mais uma porta, nem sei para onde é que eu vou, meu. Abri só um bocadinho. Sério? We need to find the elixir if we're to save the king. Eu não estou a encontrar a Twyla em lado nenhum. E a Twyla é que nos ajuda ao caminho, não é? Portanto. Qual foi a porta que abriu, meu? Oh meu, sei lá... Twyla. Almost. Ah não, foi aqui que abriu. Parece que podemos encontrar uma princesa. One of my sisters should be around here somewhere, but before we can find her, we need to make a pretty light show. Come on, let's see what we can Temos do. Temos de fazer um fantástico espetáculo de luzes. To play my light show with Genevieve, use the left analog stick or directional buttons to cycle through the choices at each side of the screen, and press the X button on the light and its color that you want to use for your show. To make a full... Bora. Let's get on with the show. There's so much for us to do. Eu é que escolho vermelho. Eu é que escolho. Good choice. That sure is pretty. This show will look beautiful. It's going to be an awesome show. You're doing a great job. Keep going. Play. Especialista eu em espetáculos de luzes, viram? Sim mesmo, Zig Zag é um especialista nato em espetáculos de luzes. Funcionou? Se calhar funcionou. Adeline, did you find the vial of elixir? I just can't find it, Genevieve. I can't think of what else we should do. Twyla helped Derek and I find the magic flute. Let's head back to the pavilion so that Derek can use the flute to enchant your dancing slippers. We have to prepare ourselves for when we return to the kingdom. I may need some more dancing slippers, Genevieve.
Unless there's some way we can repair them. É preciso arranjar bons sapatos de dança. To make them beautiful again. It's worth a try, Genevieve. We have to get back to the kingdom. Tá aqui uma carrada. To take each back to the central pavilion, you need to correctly match a gem to a princess. Use the directional buttons or the left analog stick to choose between the gems. Temos de pôr as joias certas nas princesas. Aquela tem ali uma cena verde, portanto, se calhar é o verde. We have to hurry and save Father. Caraças, esta? Não. A amarela. Oh, acertei. Aquela era amarela, bros. Play Dance Star with the Princess, use the directional buttons or the left analog stick to cycle through the choices at each side of the screen. And then press the X button on any choice and watch the princess perform that dance move. Ok, agora vamos pôr a princesa a dançar conforme nós queremos. Good choice! That sure is a pretty dance! Esta. Good choice! You're going to make a wonderful dance show. Vamos fazer um espetacular espetáculo de dança. Que é o zigzag que está a fazer a coreografia, não é? E eu a fazer estas coreografias são muito bom. Olhem para isto. Olhem para estes passos. Parece um trambolho. Great choice. A perfect dance move. Ok, falta mais um. Vai esse. Good choice. That sure is a pretty dance. Está aqui uma coreografia do caraças, amigos. Our show fit for any princess. Dancing is an amazing feeling, Genevieve. It always makes me feel so happy. Me too, Edeline. And we'll all be so much happier when we return to the kingdom. To save the king! And just as soon as we've enchanted all the dancing slippers, we'll be able to. Then I need to find the elixir as soon as I can. Come on, Twyla, let's go! Adeus, amiguinhos! Até ao próximo! Fui!